Gente, deixa eu contar uma coisa ontem que aconteceu. Eu espero que ela não me mate. Ontem, pega aí, viu? Ontem, eu poucas vezes eu peço esse negócio de célula, de rezar na casa do, de rezar na casa do povo. Porque da última vez que eu fui, não sei se você lembra, né? A pastora foi rezar em mim, empurrou, caí. E aí comecei a rir, foi aquele rendezvous. Aí ontem a Simone, vamos, Carlinhos, vamos, não sei o quê. Eu digo, não, vamos. Aí eu perguntei a ela, né? Isso. Isso subindo as escadas. E a Simone é daquelas crentes do retetê, entendeu? De bater o pé, de, sabe? De ela se concentra. Menino, se Simone não for pro céu, ninguém mais aqui no mundo vai, nem você. Aí subindo a casa do Paulo, né? Do rapaz que recebeu a gente pra célula. Subindo a casa, ela botou a mãozinha aqui. Aí eu perguntei, Simone, diga uma coisa. Aí o pessoal cai, porque eu não sei lidar. Quando o povo cai, se eu não tiver no mesmo fluxo pra cair, se eu não tiver concentrado, eu tenho crise de riso às vezes. E aí eu, assim, eu na minha cabeça, já fui pra lá pedindo a Deus assim: não, eu quero me concentrar, Senhor, eu quero entrar, sabe? Eu fui concentrar, eu fui pra me concentrar. Eu digo, nada vai me tirar do meu. Porque da última vez que eu fui rezar, caiu um no meu pé e eu fiquei chutando a cabeça assim, se o demônio me coisar, eu vou pisar na cabeça da serpente. Isso lá na vila, né? Casa de pobre, né? Quando a Andréia lá na vila fez, vem rezar aqui em casa com a pastora, eu digo, amor, não vai prestar, porque a quantidade de problema que vocês têm aí vai ser um cai-cai. E dito e certo, também de 10 pessoas caem o tempo todo, não. Eu fiquei traumatizado. E aí que foi até na época desse vídeo aqui. Sim, voltando. E nisso, Simone agarradinha comigo aqui, eu perguntando na subida da casa do Paulo e da Camila. Eu disse, Simone, pessoal aqui cai. Você já viu rico cair, menino? E aqui o pessoal nem pra dar aleluia direito, né? Ela disse que é todo mundo muito chique, uma oração, o pessoal fica rezando seu coisa. Até então, tudo bem. Na primeira hora de oração, todo mundo. Mas o maior glória sempre é o da Simone. Glória! Eu de olho fechado já ouvi a voz da coleguinha. E aí vem uma, aí tem uma madame chique sentada do lado, a outra orando, sabe? Muito bonita, eles oram muito bonito. É, não sei explicar. Diferente, não vi um. No máximo, aí um falava em línguas, um negócio. Eu entrei no fluxo. Eu me concentrei. Que coisa, gente, que flutuei. Teve um momento que eu flutuei, prestei atenção no que o pastor tava dizendo, no que o profeta tava dizendo. Entrei. E aí deu uma hora de culto, deu 2 horas de culto, não, de célula. E aí, quando eu abri meio que o olho, eu já vi que Simone já não tava mais no lugar que a gente deixou ela no começo. Ela já tinha, que era baixa e pequenininha, né? Então ela já tinha dado uma circulada. Olhei pro lado, olhei pro outro, não vi ela, eu já via lá no canto da parede, meio que se mexendo pra lá e pra cá. E eu disse, tudo bem, então comecei a fechei meu olho de volta e daqui a pouco só vi o glória mais alto. E aí o André Vito, que ele é maravilhoso, já se exaltando e o espírito chegando e aquela coisa, digo, vixe, meu pai eterno, eu já sentindo os arrepios, digo, pronto, eu vou entrar no fluxo do Espírito Santo, com fé em Deus, vim pra isso. Menino, quando menos espero, eu só vi um povo saindo assim perto de mim, aí o outro dizendo, segura ela, segura ela, vai pra trás dela. Aí, meu filho, o homem começou a rezar, o pai começou a rezar. Quando eu abri o olho, quem cai? Simone. Quando eu abri o olho, foi de uma pancadinha só, era pequenininha, cheguei, puf, Simone lá caiu. Aí eu... Bicha, olha, eu não sei. E aí, a Simone chegou pra mim, aí eu disse, Simone, e aquele momento do que você caiu e tal? Aí ela, meu filho, eu fiquei tão feliz, porque olha, o Espírito Santo foi tocado, o Carlinhos também, que ele se emocionou. Ela disse, não se emocionou não. Aí ela disse, como assim? O Carlinhos chegou pra mim e disse que tava chorando. Eu disse, Simone, não. Eu abaixei a cabeça, assim, olhei pro lado, o Carlinhos tava assim, botando a mão na boca pra querer rir. Aí eu disse, eu vou ficar olhando pra cá, porque se eu olhar pra você, peito, tem crise de risco que só dá quando uma pessoa tá rezando, tá orando, né? Mas é que tá. Aí eu não quis nem olhar pra você, aí, eu tinha certeza que você tava rindo. Aí eu fui bem assim, ó. Pedro, eu fui bem assim, ó. Aí eu baixei a cabeça, aí eu orando assim, eu fui bem assim, ó. Aí eu olhei pra você, você já tava querendo rir. Eu fui bem assim, pro outro lado. Aí eu fiquei botando a mão assim, ó. Quando eu vi o Cacá virando de costas. Porque o Cacá virou de costas. O Cacá olhou assim, aí ficou aqui e foi rezar no canto dele.
E aí, preto? Só que eu vou dizer uma coisa pra você. Você sempre ri, pô. Você preto, mas tem coisa que a pessoa ri, não sei explicar, igual vlog. Mas deixa eu lhe dizer, aí depois que eu vi que ela realmente tava caída mesmo, eu comecei a chorar. Você não chegou a chorar nenhum preto, momento, não. Vá por mim, você parou de olhar pra mim. Preto, quando... Parei, porque você só tava rindo. Não. Quando eu percebi que ela tinha caído... Não, você não chorou, não. Preto, juro por Deus. Chorou, não, chorou, preto, não, chorou, não. Não juro por Deus em nada. Ah, sim. Tô falando sério. Depois que eu percebi que eu disse... Ela caiu mesmo. Ela caiu, eu comecei a rezar por ela. E antes, o Carlos tinha perguntado bem assim... Gente, é aquele negócio que as pessoas ficam caindo porque eu não consigo lidar, que eu fico rindo. Você falou. Aí a Simone disse... Não, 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 é diferente lá. E ela foi a que caiu. Ela foi a única que caiu. Já caí duas vezes. Você caiu. É muito forte, preto, quando você senta a presença. Preto, você não consegue ficar de pé. Mas o pior é que eu sei que é real. Eu sei que quando a presença chega, a pessoa cai mesmo, entendeu? Só que aí, às vezes, eu que tenho que me concentrar. Porque se uma pessoa cai antes de mim, sim, esse é o problema. Porque você lembra da sua tia Cacau? Porque nesse mesmo dia que a pastora me coisou, eu caí. Sua tia Cacau tem quantos quilos? Uns 180 quilinhos, não tem? Porque ela come muito hambúrguer e faz cachorro quente. E Cacau olhava pra mim com ar de desespero. Foi por isso que ficou essa coisa do riso na minha cabeça. Porque Cacau olhava pra mim e fazia bem assim, ó. Aí a Cacau meio que dizia o marido. Ficava, tipo, perto do marido, porque eu digo, se essa pastora derruba Cacau, não tem quem levanta. Entendeu? E quando a pastora foi pra perto da Cacau pra derrubar, que ela ficava assim, a Cacau fazia e não caía, até hoje isso ficou na minha mente. Mas uma coisa que eu sei que o Espírito Santo é real, muito. Eu fui várias células com a Simone, com o Cacau, eu nunca vi ela caindo. Foi uma surpresa pra mim ontem também. Mas é um momento assim, na hora, eu acho que a pessoa também tá muito sensível, a pessoa tá... Não, porque às vezes a pessoa se entrega ali na oração mesmo, e ela tava entregue desde o começo. Tava. Ela é muito... Aí, você tem uma coisa, que a baixinha é, meu conectada. Amigo. Ela é conectada demais, assim. Entendeu? E eu via, eu abri o olhinho assim, quando eu vi, eita, Glog, diga Simone. Eu não gosto assim, quando a pessoa fica assim, empurrando muito você. Mas ontem, na Simone, ele só fez assim, ó. Então ele já foi a unção do Espírito Santo. O da Simone não empurrou. Então não empurrou, o da só Simone fez assim. Tocou nela. E ela já caiu. É. Então ela já tava ali toda... É. Lavada. Mas aquele rapaz, ele trabalha na África, ele tem um projeto lindo com muitas crianças lá na África. É bizarro. Mas assim, da vez que eu caí, eu posso falar pra você, ninguém precisou me empurrar, não. Foi eu. Se ninguém me segurasse, eu desmaiava. É. Você já caiu? Mas eu caí de novo. Eu caí da vez que a mulher... Não, escute! Quem me liga, tiro lipa, fazer amigo, a gente tem que ir com a célula junto. Olha, se eu vou conseguir não. Ir pra uma célula com tiro lipa. Deus me defenda, menino. Ele vai ficar rindo de tudo. Da última vez que a gente foi agora, caiu 4. Ele ficava rindo tanto, que eu ficava... É que essa mulher tem que cair assim, dessa forma. Se esse homem vier pra mim assim, eu não vou cair assim dessa forma, não, não sei o quê. Eu tiro o som do Espírito Santo. Ele disse sim, mas a mulher caiu assim. Aí daqui a pouco eu disse, amigo, a mulher ainda tá. E vai se levantar quando? Tem que levar essa mulher pra UPA. A mulher tá mal, tá passando mal aí. A mulher não vai se levantar, não. Tem meia hora que essa mulher tá no chão. Preto, não dá. O Trulipe é a pior pessoa pra você ir com Deus me livre. Não dá. Eu fico comportado, fico não? Fica. Eu fico quietinho. Bicho, eu fico quietinho, eu me concentro. Mas tem momentos que eu nem olho pra você. Se eu ver o baque assim do meu lado e eu não estiver concentrado. Porque às vezes é do nada, na casa da. Quando a Simone caiu, eu tava assim, quando a Simone caiu, aí eu disse, meu Deus, cara, você vai rir agora. E tava todo mundo concentrado na Simone, tava no momento lindo. Aí você olhou, aí eu fui bem assim, ó. Aí fui bem assim, cara, a gente tá rindo. Aí eu fui bem assim, ó. Aí botei a mão assim, pra dizer assim, que eu tava chorando. Só que eu não tava chorando, eu tava... Preto, mas eu não olhei pra uma mulher que tava do lado de lá. A mulher olhava pra mim e fazia bem assim. Sério? A mulher fazia... Não, a mulher tipo com dó, né, fazia... Aí eu fazia... Ela saiu espalhando pra igreja inteira que o pastor tinha comprado micro-ondas e tudo por luxo dele, que na casa dela não tinha micro-ondas. Então assim, menino, volta e meia, um pastor ou outro. Não, volta e meia. Você já caiu? Não, não cheguei a cair, não foi, mas eu entrei em prantos, não foi, menino? Não tinha perna, não tinha braço. Mas se você soltasse, você se caía. Sim, eu tava ali só. Porque tinha gente que segurou ela. Eu levei ela pro culto. Mas foi muito bonito, você foi ontem. Mamãe, olha, sabe o que tem? Deixa eu contar uma coisa. Mamãe. Mamãe, ela já bateu todas as igrejas, sem imaginar. Ela foi na Pentecostal, ela foi na Testemunha de Jeová, ela foi na Assembleia de Deus, ela foi no Fogo do Terreiro, tudo sem imaginar, ela foi. Tudo ela bateu, tudo. Ela foi aí do nada ela pulava da igreja dos que ela chama de grite, né? Que ela sabe falar. Dos crentes ela chama de grite. Da igreja dos grite pro padre. Ela enjoava do padre e do pastor. Se o pastor pedisse mais na como é que chama? Na oferta, ela já saía da igreja que o pastor tava arrumando ela. Porque uma vez ela foi inventada e ajudar
lá na igreja dela, o pastor comprou um micro-ondas pra igreja, pra esquentar os negócios dos meninos.